As palavras do ministro da Cidadania, João Roma. Bom dia, Roraima! Caro presidente Bolsonaro, que por todo lugar por onde andamos tem despertado não apenas a alegria da população com feitos transformadores, mas em especial tem tocado a pessoa nos seus corações em defesa da nossa liberdade e para elevar aquelas cores da nossa bandeira verde e amarela. Aqui em Roraima não é diferente. E o presidente Bolsonaro é um presidente que anda no meio do povo. É um presidente que, no momento do enfrentamento a essa pandemia, foi ver como é que estava a situação da nossa gente e pediu licença a uma manicure lá em Brasília para olhar a geladeira da casa dela. E não tinha nem uma caixinha de margarina, não tinha nada. Ela disse: a situação está difícil, presidente. E são muitos pais e mães de família que estiveram impedidos de ganhar o seu sustento. Para eles, foi que o presidente deu instrução para que eu, que a ministra Tereza Cristina, trabalhássemos incansavelmente para atuar no quesito de segurança alimentar e nutricional. Nós estamos avançando numa pauta que é fundamental para cada cidadão brasileiro. Um Brasil que provê um em cada cinco pratos de comida no mundo. Como é que o nosso povo ainda está perante o dilema da fome? Isso não é admissível. Nós temos que buscar, sim, somar esforços, como nós buscamos desde o início, através do Brasil Fraterno, fazendo chegar às pessoas que estavam com necessidade o alimento que dava o sustento de sua família. Fazer chegar a essas pessoas o auxílio emergencial, que atingiu a mais de 50% da população brasileira e que foi decisivo para dar o mínimo de dignidade para esse povo brasileiro. Agimos de forma emergencial, mas o que nós constatamos é que, certamente, assim como o carro-pipa está na segurança hídrica, a cesta básica está na segurança alimentar. Então, são soluções emergenciais, mas que não resolvem o problema do nosso povo. Por isso, nós fomos mais adiante. E agora, com o lançamento do Auxílio Brasil, nós estamos ofertando à população brasileira a parceria do governo federal para que a gente consiga proporcionar a cada homem e mulher transformar a sua realidade. E além de uma compensação pela sua situação de dificuldade, de vulnerabilidade, mas que possa sim encontrar parceria através de microcrédito, através de capacitação, através do foco na primeira infância, através do auxílio inclusão, para que ela possa ser sim estimulada a conseguir o seu emprego e não prejudicada, perdendo seu benefício, e também através do Alimenta Brasil, que é essa estrutura de forma descentralizada em todo o Brasil, que vai também marchando num caminho da verdadeira sustentabilidade, ministro Juca, a sustentabilidade do progresso, do desenvolvimento humano, que faz com que esse alimento que fica lá na ponta e melhora essa logística, ele tenha um carbono zero, que ele sim vai ser a verdadeira segurança alimentar e nutricional, porque o povo brasileiro é bom e nenhum vizinho vai ficar com fome quando você tiver comida sobrando na sua casa. É isso que nós estamos fazendo, presidente. Com o avanço do Alimenta Brasil, melhorando essa logística, nós estamos dando apoio àquele cidadão da agricultura familiar que muitas vezes vê o seu produto estragar, fica na mão do atravessador e não tem para quem mandar a sua produção. É assim que os prefeitos serão parceiros, que o Sistema S será parceiro, que os governos serão parceiros, para que nós possamos sim dar dignidade. Não está deixando a população dependente, mas sim libertando cada homem e mulher do nosso Brasil, presidente. Que ande com cabeça erguida, que tenha orgulho do nosso Brasil. É isso que nos motiva, fazer muito pelo nosso Brasil, respeitando o nosso povo, entregando cada vez mais dignidade, liberdade e progresso para o nosso Brasil. Muito obrigado, Roraima!